Abraço aos amigos ligados no canal Papo de Bola FC. Estamos chegando com os resultados de ontem e os jogos de hoje. Campeonato Brasileiro, Série B, quarta rodada. Ontem, Ituano 3, ABC 0, Mirassol 0, Grêmio Novo Horizontino 2, Juventude 1, gol de Nenê, Guarani de Campinas 0, Avaí 0, Vila Nova de Goiás 3. Campeonato Brasileiro, Série C, turno, primeira rodada. Ontem nós tivemos América de Natal 1, Ipiranga de Erechim 2, Brusque 1, Amazonas 0, Paysandu 2, Aparecidense de Goiás 1. Hoje, 7 da noite, Botafogo da Paraíba e Operário Ferroviário do Paraná, CSA de Alagoas e Confiança. 9:30 da noite, São Bernardo Futebol Clube de São Paulo contra o Remo, Altos do Piauí contra o Figueirense. Copa do Nordeste 2023, final, jogo de volta. Ontem, Sport Recife 1, Ceará 0, primeiro jogo 2-1 do Ceará. Nos pênaltis, 4-2 para o Ceará. Ceará campeão da Copa do Nordeste de 2023. Taça Libertadores da América 2023, fase de grupos, terceira rodada. Ontem, Grupo B, Internacional 2, Nacional do Uruguai 2, Independente de Medellín da Colômbia 4, Metropolitanos da Venezuela 2. Grupo C, Cerro Porteño do Paraguai 0, Bolívar da Bolívia 4, Barcelona de Guayaquil no Equador 0, Palmeiras 2. Grupo F, Colo-Colo do Chile 0, Boca Juniors da Argentina 2. Grupo G, Atlético Mineiro 2, Alianza Lima do Peru 0. Hoje, vamos ter Grupo A, Racing da Argentina contra o Flamengo. Grupo F, Desportivo Pereira da Colômbia contra o Monaguas da Venezuela. Pelo Grupo G, o Libertad do Paraguai pega o Atlético Paranaense. E pelo Grupo H, o Patronato da Argentina joga contra o Melgar do Peru. Taça Sul-Americana 2023, fase de grupos, terceira rodada. Ontem, Grupo B, Guarani do Paraguai 1, Emelec do Equador também 1. Grupo D, Puerto Caballero da Venezuela 0, Tigre da Argentina 3. Grupo F, Milionários da Colômbia 1, América Mineiro 1. Grupo H, Palestino do Paraguai 0, São Lourenço da Argentina também 0. Hoje, Grupo A tem Botafogo contra o LDU Quito do Equador. Pelo Grupo E, o Audax Italiano do Chile pega o Blooming da Bolívia. Pelo Grupo F, Defensa e Justiça da Argentina joga contra o Peñarol do Uruguai. Pelo Grupo G, o Ginásio de La Plata da Argentina pega o Goiás. E o Universitário do Peru joga contra o Santa Fé da Colômbia. Pelo Grupo H, o Fortaleza recebe o Estudiantes de Mérida da Venezuela. Lembrando que toda segunda-feira aqui no canal Papo de Bola FC tem o programa Prorrogação às 8:20 da noite com Alain Rabelo, José Carlos Guizzo, a nossa participação e a participação dos internautas. Com os resultados de ontem e os jogos de hoje, para o canal Papo de Bola FC, falou Chico Cícero.